Como é habitual, uma nova edição da Feira do Folar chega a Alpásos nos dias 22 de março e até o dia 24, e que foi apresentada à comunicação. Amílcar Almeida destaca as amplas oportunidades para se aproximar a Alpásos e garantindo um desejo. Sabemos que o caminho principal é de facto a Feira do Folar. Este ano será diferente, portanto a, a, a novidade é de facto primarmos cada vez mais pela qualidade dos produtos que nós temos nesse local, portanto na feira, sabendo que eh, a deslocação de tantos que aqui vêm hoje em dia já não é barato e portanto nós temos de ver e obrigação de poder ir de encontro a essa exigência na qualidade dos produtos. Portanto há um há um figurino de feira que foi criado há muitos anos ano após ano tem vindo a melhorar no sentido de poder atingir o patamar de sucesso que atingimos há muitos anos, mas que nós somos demasiado exigentes e cada vez queremos subir nesse mesmo patamar. Nós, este ano, vamos ter 93 expositores. São muitos aqueles, sim, no global, são muitos aqueles que nos procuram. Sabemos que o espaço já é exíguo para tanta oferta, para tanta procura. Todavia, nós estamos a trabalhar nesse contexto de poder, muito brevemente, espaço de dois anos, termos um pavilhão, um pavilhão diferente em que possamos congregar não só os 93 como todos aqueles que pretendem inscrever-se. Nós gostamos efetivamente, de criar oportunidades, dar oportunidades sabendo que é um período do ano em que as pessoas faturam e acima de tudo valorizam os nossos produtos. O investimento desta feira ronda sempre a volta dos 150 mil euros. É um investimento já muito significativo, uh, todavia nós sabemos que são várias coisas que têm que congregar e que o município tem que, tem que chamar a si para poder aqui trazer muita gente. Logo a partir da promoção, nós sabemos que para termos gente nós temos que fazer chegar esta informação eh, bem longe. Eh, espetáculos com a parte de animação. Temos depois o investimento também a nível da parte de desportiva, com, são muitos que aqui vêm, franceses, espanhóis, que aqui vêm para fazer o, o, o todo o terreno, portanto, a prova noturna e também depois a outra, a diurna, em que é levada a cabo por uma associação do Conselho, que são o, os perigosos de Vila Arandelo. É, portanto, ou seja, uma série de, de ações que naturalmente tudo isso comporta acerca desse valor que eu vos disse. Portanto, ou seja, é, é, é algo que, que valoriza o Conselho, é algo que naturalmente enriquece o Conselho. Portanto, é dos certames que, diria eu, o maior e melhor certame que o Conselho de Valpassos desenvolve, sabendo efetivamente que é esse que traz aqui mais gente e que tem uma melhor resposta em sede económica.